Olá, seja muito bem-vindos e não deixem de assinar o canal. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala,
nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala,
nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala, nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde uma vaquejada, nós não perde a vaquejada. Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.
Eu e cascar de bala, eu e cascar de bala. Nós não perde a vaquejada, nós não perde a vaquejada.